Você está no canal Pop Curio e você vai conferir agora os famosos que perderam filhos, ainda crianças ou muito jovens. Número 1. Caio Castro. Para dar um start em nossa lista, sua filha faleceu 3 dias após o nascimento. A pequena perdeu a vida devido a uma má formação genética do coração. 2. Zeca Pagodinho. O filho mais velho do cantor Zeca Pagodinho faleceu em 2015 aos 28 anos devido a complicações de uma pneumonia. Elias Gabriel, que trabalhava com marketing, teve uma morte prematura. 3. Caetano Veloso. Caetano Veloso perdeu sua filha Júlia, recém-nascida em 1979. A bebê nasceu prematura, com 6 meses. Passou uma semana na incubadora, mas não resistiu e infelizmente veio a falecer. 4. Cristiane Torloni. Perdeu seu filho Guilherme, de 12 anos, em 1991, quando a atriz manobrava sua caminhonete na garagem e o veículo perdeu o controle e caiu de uma altura de 4 metros em um barranco atrás da garagem. Ele faleceu por traumatismo craniano. 5. Vanderleia. Perdeu um menino que tinha apenas 2 anos de idade. Ele estava brincando ao redor da piscina e acabou caindo e se afogando. 6. Nair Belo. A atriz perdeu seu filho mais velho, Manuel, em 1975, quando ele tinha apenas 20 anos, quando sofreu um acidente de automóvel. 7. Tássia Camargo. Em 1996, a atriz perdeu sua filha precocemente, Maria Júlia, de 2 anos. Foi vítima de rubéola congênita tardia. 8. Eixila Santos. Em 2016, a cantora perdeu seu filho Matheus Oliveira, de 17 anos, vítima de meningite viral. 9. Sylvester Stallone. Em 2012, seu filho Sage, aos 36 anos, morreu por conta de um ataque cardíaco em seu próprio apartamento. 10. Keanu Reeves. Sua filha Ava, com sua namorada Jennifer Syme, nasceu morta. Para piorar a situação, pouco mais de 1 ano da perda da filha, Jennifer morreu em um acidente de carro. 11. Nick Cave. Seu filho de 15 anos, Arthur, caiu de um despenhadeiro na Inglaterra. Feita a autópsia, foi revelado que o garoto tinha usado LSD. 12. John Travolta. O ator perdeu um filho em 2009 por conta de uma falha cardíaca. Jet tinha apenas 16 anos quando faleceu. 13. Marquinhos. O anão do balanço geral perdeu o primeiro Samuel. A criança faleceu em 2014 com apenas 4 meses de vida. Depois, Ana Júlia, que desde que nasceu apresentou problemas em seus órgãos vitais aos 3 meses de idade. 14. Eric Clapton. O filho do músico morreu aos 4 anos. Connor caiu de um prédio em 1991. 15. Mike Tyson. Exodus Tyson, a filha de 4 anos do ex-boxeador Mike Tyson, morreu vítima de um acidente doméstico enquanto brincava em uma esteira. 16. José de Abreu. Seu primeiro filho, Rodrigo, faleceu em 1992 aos 21 anos, ao cair da janela de seu apartamento no Rio de Janeiro, em que morava com o pai. 17. Carlinhos de Jesus. O músico Carlo Eduardo Mendes de Jesus, filho de Carlinhos de Jesus, teve sua vida tirada na madrugada de 19 de novembro de 2011. Dudu, como era conhecido, saía de um bar no Rio. Segundo a polícia, o músico foi atingido por disparos feitos por 2 homens que passaram em uma motocicleta em frente ao local. 18. Sheila Carvalho. O bebê, de 1 mês, era prematuro e teve complicações por malformação de órgãos vitais. 19. Ticiane Pinheiro. Ela perdeu um menino que estava esperando com 5 meses de gravidez. O coração de seu bebê havia parado de bater. 20. Ana Rosa. A atriz perdeu 2 filhos. Maurício, com 1 ano de idade, vítima de leucemia em 1961, e Ana Luísa, que morreu atropelada aos 19 anos em 1994. 21. David Labrava. O ator fez um post em seu Instagram comunicando que Tycho, seu filho de 16 anos,
havia partido por conta própria por conta de depressão. 22. Bobby Brown. Depois de perder a ex-mulher Whitney Houston em 2012 e a filha Bobby Christina Brown em 2015, Bobby Brown ainda teve que lidar com a falta de Bobby Brown Jr., que tinha 28 anos quando se foi. 23. Cafu. O ex-jogador de futebol perdeu o seu filho, Danilo Feliciano de Moraes, de apenas 30 anos. O rapaz morreu após sofrer um infarto enquanto jogava bola com amigos. 24. Lisa Mary Presley. Perdeu seu filho Benjamin, que foi encontrado sem vida aos 27 anos na sua mansão, na Califórnia. 25. Melissa Etheridge. Em maio de 2020, a cantora americana usou as redes sociais para contar que seu filho, Beckett Cypher, de 21 anos, se foi por causa do uso excessivo de substâncias ilícitas. 26. Prince. O astro pop perdeu o pequeno boy Gregory Nelson em 1996. O bebê nasceu com a síndrome de Pfeiffer, uma doença rara de origem genética, e morreu uma semana depois. 27. Charlie Chaplin. O ator perdeu 2 filhos. Seu primeiro filho, Norman Spencer Chaplin, morreu 3 dias depois que ele nasceu. Depois foi Charlie Chaplin Jr., que era também ator. Ele morreu aos 42 anos de um coágulo sanguíneo no pulmão em 1968. 28. Anna Nicole Smith. A modelo e atriz perdeu seu filho Daniel, de 20 anos. Ele morreu de uso excessivo de substâncias ilícitas. Anna ficou devastada e ela também faleceu de um suposto uso excessivo de substâncias ilícitas 5 meses depois. 29. Mary Osmond. Em 2010, o filho Michael Osmond pulou de uma janela no 8º andar. Ele tinha apenas 19 anos. 30. Hilda Rebelo. A atriz Hilda Rebelo perdeu seu filho Jorge Fernando em outubro de 2016. Ele morreu aos 64 anos, vítima de uma parada cardíaca, em decorrência de uma dissecção de aorta completa. Hilda morreu 2 meses após a morte do filho. A morte de Hilda ocorreu em decorrência de complicações associadas à infecção respiratória. 31. Erasmo Carlos. O filho do cantor Erasmo Carlos sofreu um grave acidente de moto, teve traumatismo craniano e perfuração do pulmão. Carlos Alexandre Esteves tinha 40 anos. 32. Jô Soares. Em 2014, Rafinha, filho do apresentador e humorista, morreu vítima de um câncer no cérebro. Ele tinha 50 anos de idade. 33. Carolina Dickman. A atriz perdeu um filho em 1998, no 3º mês de gravidez. 34. Granger Smith. O cantor perdeu o filho de apenas 3 anos no acidente trágico. River, o filho de Granger e Amy, morreu em casa após afogamento acidental. 35. Abel Braga. O filho mais novo do treinador morreu em julho de 2017, vítima de um acidente doméstico. João Pedro Braga, de 19 anos de idade, foi diagnosticado com epilepsia e caiu da janela panorâmica do banheiro do apartamento. 36. Beto Barbosa. Sua filha, Monique, de 28 anos, morreu em 2010 em Belém, no Pará. A jovem foi vítima de uma bactéria misteriosa que atacou seu pulmão. 37. Carlos Drummond de Andrade. Carlos Flávio, seu filho, morreu apenas meia hora depois de nascer. 38. Giovanni, cantor. A filha do cantor Giovanni, da dupla Gian e Giovanni, morreu em um acidente de carro. Jéssica Moraes, de 21 anos, estava acompanhada de 2 amigos. Um deles também morreu. 39. Cissa Guimarães. O músico Rafael Mascarenhas era seu filho caçula. Em julho de 2010, o jovem estava de skate em um túnel interditado no Rio de Janeiro, quando foi atropelado por um carro que avançou o bloqueio do túnel. 40. Niso Neto. O artista perdeu em 2016 seu filho Rian Brito, músico que morreu aos 25 anos, vítima de afogamento em uma praia no Rio de Janeiro. 41. Gilberto Gil.
Com apenas 19 anos, Pedro Gil, filho do cantor e compositor, perdeu a vida em um acidente de carro em 1990. 42. Zeca Pagodinho. Elias Gabriel, o filho mais velho do cantor, faleceu em 2015 aos 28 anos devido a complicações de uma pneumonia. 43. Manuel Carlos já perdeu 3 filhos. Em 2014, seu filho Pedro Almeida, caçula, teve um mal súbito em Nova York. Antes disso, o autor havia perdido em 1988 seu filho Ricardo, devido a complicações em seu quadro de HIV, e em 2012, outro filho de Manuel Carlos, o Manuel Carlos Júnior, por decorrência de um ataque cardíaco. 44. Glória Pérez. A autora perdeu 2 filhos. Daniela, que na época tinha apenas 22 anos, em 28 de dezembro de 1992, teve sua vida tirada por seu colega de trabalho Guilherme de Pádua e por sua esposa Paula Tomás. 10 anos mais tarde foi Rafael, seu filho caçula, portador de síndrome de Down. Morreu aos 25 anos de idade em 2002, vítima de infecção intestinal generalizada após uma cirurgia. 45. Elza Soares. Infelizmente, ela perdeu 4 filhos. Seus 2 primeiros filhos morreram recém-nascidos devido à desnutrição. Em 1986, seu filho Garrinchinha, de 9 anos, morreu em um acidente de carro. E em julho de 2015, Elza perdeu seu 4º filho, Gilson, de 59 anos de idade, vítima de complicações de uma infecção urinária. 46. Ruth Ann Miles. Conhecida atriz da Broadway cuja filha Abigail, de 4 anos de idade, foi atropelada por um carro que passou um sinal vermelho em Nova York. Grávida, a atriz de 34 anos de idade e a filha estavam na companhia de uma amiga, Lauren Liu, que também perdeu o filho de 1 ano no acidente. 2 meses depois, ela também perdeu o filho que estava esperando com 5 meses por causa do acidente. Muito triste. 47. Larry King. O apresentador confirmou a morte de 2 de seus filhos, Andy e Chaya, que morreram em um intervalo de apenas 3 semanas. Andy faleceu inesperadamente de um ataque cardíaco em 28 de julho e Chaya faleceu em 20 de agosto de 2020, pouco tempo depois de ter sido diagnosticada com câncer de pulmão. 48. Marlon Brando. Perdeu 2 filhos. Christian Brando, filho mais velho, morreu devido a uma pneumonia. Um moço de 49 anos foi hospitalizado, entrou em coma e não resistiu. A outra foi Cheyenne Brando, também filha do ator norte-americano, tirou a própria vida. 49. Nelson Mandela. Mandela perdeu 3 filhos e uma bisneta. Uma de suas filhas perdeu a vida com 9 meses de idade em 1947. Posteriormente, outro filho morreu num acidente de trânsito em 1969. Um terceiro filho de Mandela morreu vítima de uma doença vinculada à sua infecção pelo vírus da AIDS em 2005. Depois, a morte de sua bisneta, de 13 anos, em um acidente de carro em 11 de junho de 2010. 50. Para finalizar a lista, o cantor e ator mexicano perdeu 2 filhos de uma forma muito triste. Um deles morreu com uma bala que o atingiu enquanto tentava evitar que alguns fanáticos se aproximassem de seu pai. O outro também morreu com um disparo depois de sair de um bar.